Eu quero dirigir a comunidade a 16 de novembro com muita satisfação para informar que o programa de incentivo plantio de alfafa foi um grande sucesso para este ano, porque nós alcançamos 40 projetos. Isso é uma marca histórica. Pela primeira vez nós atingimos tanto como atingimos neste ano. Então foram 40 projetos já realizados e com isso nós alcançamos em torno de 80 hectares de alfafa sendo plantados no nosso município com o apoio da Prefeitura Municipal. Então, nos anos anteriores, os agricultores recorriam ao projeto também, só que este ano foi assim uma coisa que nem nós esperávamos que teria tantos agricultores procurando. Que bom que a administração municipal pode chegar nas propriedades, gerar renda com um programa tão social quanto esse da questão da alfafa. Então, isso enche de alegria a gente, por estar facilitando o acesso ao programa, e os agricultores devem estar felizes também porque vão conseguir um recurso muito bom e não vão ter custo com esse dinheiro. É um programa que tem juros zero, nenhum programa que tem notícia atinge com tanta facilidade e dá a oportunidade para o agricultor se programar com o seu pagamento, porque ele sabe que juro ele não vai ter, ele terá 2 anos para frente para poder pagar este financiamento, né? E por parte das cooperativas de crédito que financiam esse programa, também tem a garantia de que a prefeitura chegar no momento do pagamento, eles vão receber o recurso. Então, mais uma vez, a gente fica muito contente com o que aconteceu. A gente quer agradecer muito também a questão da Emater, que foi uma parceira incrível também nesse programa, a Secretaria da Agricultura, as cooperativas de crédito, o Sindicato dos Trabalhadores Rurais, que mais uma vez esteve presente conosco, ajudando a divulgar o programa e, ao mesmo tempo, fazendo com que os agricultores pudessem acessar esse crédito. Parabéns aos agricultores e nós, a administração, estamos cumprindo o nosso papel de poder ajudar num programa tão importante na capital da alfafa, que é 16 de novembro. Nós estamos dando um suporte muito bom e muito grande para que as famílias que precisam do programa possam acessar e usufruir desse benefício que é o juro zero do programa de incentivo plantio da alfafa. Sou a secretária da Saúde, 16 de novembro, meu nome é Geira Knoll e hoje vamos falar sobre dengue, prevenção. Estamos fazendo um trabalho de exposição na frente da nossa unidade básica de saúde. Estamos com uma barraca que traz alguns panfletos e alguns informativos sobre dengue. Então quero convidar a toda a comunidade, a toda a população 16 de novembro e aqueles visitantes que cruzarem a nossa cidade e chegam na nossa unidade básica de saúde e visitam a nossa barraca e ali vão poder estar pegando orientações sobre a dengue e também será distribuído alguns materiais que fala de prevenção e de alguns cuidados. Estamos com alto índice de dengue no estado, então precisamos trabalhar essa questão e conscientizar a população para que cuidem do seu pátio, para que não deixem acumular lixo, água parada e que venha acumular aí espaço, né, para que o mosquito venha se proliferar. Então, convido a todos para que cheguem na nossa barraca e nos visitem e peguem essa orientação. Era isto e na sequência iremos apresentar então a nossa barraca em frente à unidade básica de saúde. A prevenção é a solução. Nesse período que se aproxima do inverno e tempos chuvosos, é importante estarmos ativos no combate à proliferação do mosquito Aedes aegypti, transmissor de dengue, zika e chikungunya. A equipe de agentes de endemias continua o trabalho de combate e prevenção da dengue, onde são removidos focos do mosquito e também eliminados possíveis criadouros. Contamos com a colaboração de todos em não deixar água parada. Combater a dengue é um dever de todos nós. A Secretaria de Saúde de 16 de novembro tem focado nesta prevenção, realizando ações de orientação a toda a comunidade. Venha visitar nossa barraca da dengue em frente à UBS. Olá pessoal, meu nome é César, minha colega Vanuso, agente da equipe da Vigilância Ambiental e Saúde do município de 16 de novembro. A gente está fazendo um projeto de conscientização
no combate ao vírus da dengue. Esse vírus é transmitido pelo mosquito Aedes aegypti. E esse mosquito ele é combatido com a prevenção. Minha colega vai passar como é feita a prevenção. É assim, ó. Não há um tratamento específico para dengue, porque tem 4 tipos de dengue, certo? Então, assim, ó, é simplesmente a única coisa que é feito é usar medicamentos para aliviar os sintomas da dengue, certo? Que são febre, vermelhidão, dor no corpo, muito similar à gripe. Mas se for ter sintomas de gripe, não é dengue, certo? E como não tem um tratamento específico, não tem vacina para o dengue ainda, o ideal é todo mundo se conscientizar e prevenir. O que é a prevenção? A prevenção é que cada um dentro do seu pátio cuide. Não acumule nada de sujeira que possa manter um pouquinho que for de água parada, porque não tem... Não precisa de grandes quantidades de água para o mosquito colocar os ovos e se proliferar a dengue. Manter calha limpa, caixa, principalmente caixa d'água trancada, que não tenha nenhum furo. O pessoal que tem o hábito de recolher água da chuva, tampem, lacre, porque qualquer buraquinho entra e eles colocam o ovo. E, ou seja, esse ovo... Pode ser frio, não vai se proliferar, tudo bem, não se prolifera no frio, temperaturas baixas, mas eles duram 365 dias, ou seja, daqui 6, 8 meses temos calor novamente e com qualquer contato com a água, os ovos vão eclodir e dentro de 7 dias teremos mosquitos transmissores. A dengue está muito próxima, pessoal, tipo, temos mais... Está em torno agora de 5 mortes aqui em Juí, certo? Nós temos os nossos transportes de saúde que levam o pessoal todos os dias quase para Juí. Qualquer um que vier contaminado de lá, nós temos um alto risco de contaminação aqui. Se cada um não se conscientizar e cuidar o seu pátio, nem é o pátio do vizinho que tem que cuidar, é o seu, certo? Para evitar isso, é só... Nós não deixar a sujeira acumular. Neste mês de maio, trabalhamos com todos os nossos grupos do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, o Maio Laranja, que é um mês de conscientização ao combate ao abuso e à exploração sexual infantil. Ao total, foram atendidos 239 usuários, dentre eles crianças, adolescentes, jovens, idosos e também o grupo intergeracional. Num primeiro momento, nós tivemos uma roda de conversa, onde nós podemos destacar os pontos importantes desse tema, de acordo com a faixa etária de cada grupo. E logo após, eles ganharam uma cartilha informativa para ser levada para casa e trabalhada, conversada com os pais. Nós também trabalhamos o semáforo do toque, que explica as partes do corpo e aonde pode ser tocada e por quem pode ser tocada. As atividades do Maio Laranja têm o objetivo de trazer informação, orientação e despertar as famílias para a necessidade de protegerem as suas crianças e adolescentes de toda forma de violência e exploração sexual. A execução desta atividade se deu por mim, pela psicóloga Daisy, assistente social Janete e as orientadoras sociais Lívia e Marina. Olá! A apicultura é uma importante atividade na produção rural. E nós, na Emater, incentivamos muito a criação de abelhas, não só pela qualidade do produto, na segurança e soberania alimentar, mas também na geração de renda. E durante o ano, são indicados alguns manejos para que nós possamos estar colhendo o mel em qualidade e em quantidade. Nesse período, nós indicamos que sejam revisados os apiários no sentido de fazer uma limpeza para a entrada maior de sol nas colmeias.
também devemos revisar se existe a disponibilidade, a reserva de pólen e mel. Indicando que temos pouco pólen, temos que nos preparar para uma alimentação proteica. Se for pouco a quantidade de mel, devemos nos preparar para uma alimentação energética para as abelhas. Devemos identificar também aqueles enxames mais fracos e promover a união desses enxames, porque eles estando fracos talvez não consigam passar o inverno. Também é o momento de implantarmos a pastagem apícola de inverno. Canola, trevos, nabo, são várias pastagens que nós podemos estar implantando nessas colmeias. De qualquer forma, você pode estar nos procurando na Emater para as receitas da alimentação proteica e energética que você pode estar oferecendo para suas abelhas e dessa forma não diminuir os seus enxames e quando chegar a época da colheita, então você vai ter uma boa quantidade e uma boa qualidade.